Crianças, tudo bem com vocês? Hoje vamos falar sobre a amizade. Isso mesmo, a amizade. Aqueles dos amiguinhos que a gente tem na evangelização, quando a gente chega, não tem aquelas pessoas, aquelas crianças da nossa idade? Nossos amiguinhos. Também temos amiguinhos na escola, nos hotelzinhos. Às vezes temos amigos perto da nossa casa. Aqueles que brigam com a gente. Também, vocês sabiam que os nossos primos e os nossos irmãos são nossos amigos? Isso mesmo, são nossos amigos. E os amigos fazem o quê? Os amigos ajudam um ao outro. Se a pessoa precisa, a gente tá lá ajudando. Ou se não, a gente compartilha. A gente divide as coisas com ele. Um brinquedinho. A gente tá brincando lá, a gente sempre divide com o amiguinho. Ou se não, a gente tá comendo um lanchinho, tem um amigo que não tem lanche, a gente dá um pouquinho. Isso que a gente faz com os amigos. Os amigos, quando a gente vê, a gente fica bem feliz, dá aquele abraço apertado, brinca com ele e tudo mais. Sabe um amigo que é o meu melhor amigo e o melhor amigo de vocês? Jesus, isso mesmo, criança. Jesus é o nosso amigo. Outro amigo que é muito especial, que todo mundo tem, é o nosso anjo da guarda. O nosso anjo da guarda é o nosso amigo. Ele está sempre com a gente, ao nosso lado. E ele sempre ajuda a gente a ir para o caminho do bem. Ele é nosso amigo. E isso que é amizade, crianças. Espero que vocês tenham entendido. E para finalizar, eu vou colocar uma musiquinha bem divertida para vocês sobre a amizade. Certo? Um beijo. Até mais. Mundo Pita!
pensar sempre juntos a mesma coisa.